Fala galera, tudo bem com vocês? Estou começando mais um vídeo aqui hoje, segunda-feira. Soltei a receita do empadão e do frango cremoso ontem para vocês e hoje vai ser um vídeo de rotina. A minha princesinha tá aqui comigo. A gente vai lavar o carro e lavar a calçada agora. Vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina. Hoje não vai ter compra porque sobrou bastante estoque de semana passada e eu pedi algumas coisas durante a semana pelo novo fornecedor que eu descobri. Então, eu vou mostrar para vocês depois o que eu tenho de estoque. Eu e minha princesinha vamos lavar o carro. Na verdade, a gente já tava lavando, ó, a gente tá meio molhado, mas eu vou mostrar para vocês que ainda tem que lavar a calçada e estamos na metade de lavar o carro. Então, vamos lá. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se inscrevam aí, deixe o like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e me sigam lá no Instagram, JoãoGonçalves98. Gente, tá eu e a Emilyzinha aqui lavando. Deixa eu fechar a porta. Olha só, eu dei uma buchinha pra ela lavar a motinha dela. Olha, ela tava lavando a motinha dela. Agora ela pegou meu chinelo, tá lavando o chinelo do pai, filha. É? Você tá lavando o chinelinho do pai? Amor Deus. Então agora a gente vai lavar o carro, deixar bem limpinho e depois vamos lavar a calçada, ó. A gente já terminamos de lavar a calçada, ó. Choveu um pouquinho, agora deu um solzão. O carro tá limpinho também. Era já são mais ou menos 4 horas da tarde. Eu tava ajudando a Dani aqui na produção. A gente tá fazendo produção para pro delivery de doces, né? Fiz o brigadeiro preto ali com ela, tá fazendo o brownie agora. Deu organizado aqui na louça e já saíram dois pedidos da doceria. Vou mostrar aqui para vocês o que saiu. A Dani já embalou os pedidos aqui. Olha, saíram dois pedidos, um geladinho, um bolinho e aqui é um bolinho. Então vou sair para entrega. Eu já abri o aplicativo do empadão. Vamos ver se vai sair pedido aí agora no período da tarde. Tinha uma pausinha pro café da tarde agora, ó. Fiz três pãozinhos com carne louca e requeijão. Esse é o da Emily, o da Dani e o meu. Agora a gente vai tomar um café e já vamos voltar a trabalhar no delivery. São 6h15 da tarde e saíram dois pedidos do empadão. Saiu um atrás do outro aqui, os dois. Saiu um combo de empadão de frango com ouro verde 2 litros. E um combo de empadinha de coquinha, tá? R$ 12 essa empadinha com a coquinha. Eu não tenho nenhuma empadinha pronta. Empadão de 1 kg a gente tem mais um na geladeira, eu acho. Então eu vou produzir três empadinhas, colocar pra assar. E já vou sair com os dois pedidos junto. Já finalizei a empadinha, coloquei pra assar. O empadão também tá assando. Acho que vai uns 15 minutinhos e já tá pronto pra sair pra entrega. Dois pedidos já estão embalados. Coloquei a paçoquinha aqui, ó. Essas são as nossas últimas duas paçocas. Vou ter que comprar mais, então vou sair para entrega com esses dois agora. Saiu mais um pedido, é nosso quinto pedido da noite, um brownie no potinho que saiu aqui da doceria. Então eu vou embalar e sair para entrega. Tudo embalado, agora eu vou sair para entrega. Já é quase 8 horas e saíram cinco pedidos, né? Agora são 8h30 mais ou menos e saiu o nosso terceiro pedido do empadão, que é um empadão tamanho família. Mais um ouro verde 2 litros. Esse combo aqui os clientes têm gostado bastante. Tá saindo legal. É com um ouro verde, né? Que é aquela tubaína. Então eu já tinha ele pronto na geladeira. Esse era o último que a gente tinha pronto. Eu vou só passar o ovo e colocar ele para assar. Esse daqui já é um pré-assado. Então eu coloco o forno. Eu deixo ele um pouquinho no modo normal, né? Para dar uma esquentada, uns 5 minutos. Aí depois eu coloco 15 minutos para dourar. Assim. Agiliza bastante o processo no delivery. Galera, agora eu vou ensinar vocês um aplicativo que eu estou utilizando aqui, ó, que eu faço as capas do YouTube e também estou fazendo algumas artes para o nosso delivery. O aplicativo é esse Bazart aqui, ó, esse aplicativo. Então vocês baixem aí, ele é um pouco mais simples que o Canva que eu estou utilizando, tá? A gente estava utilizando o Canva antes, eu estou utilizando esse agora. Olha, aqui vocês podem ver as capas que eu fiz. Ó, olha só, essa daqui eu também fiz aqui, ó. Bem simples mesmo. E já dá uma diferença no seu delivery aí. É bem rapidinho de fazer. Vou fazer uma agora aqui com vocês, ó. Vamos fazer aqui. A gente vai vir aqui em criar. Começar do zero. Aí aqui você escolhe para qual mídia social. Ou se é básico. Eu geralmente, ó, para o YouTube, para a capa do YouTube, eu uso essa miniatura do YouTube. Agora, como vai ser um post para o Instagram e Facebook, eu vou pegar o post quadrado de Instagram aqui, ó.
Aí eu coloco, seleciono, aí eu venho aqui no maisinho, clico em foto, aí eu no esse aplicativo serve tanto para iOS ou para Android. Como o meu é iOS, ele já puxou aqui. Aí eu vou selecionar a foto. Selecionei. Aí eu ajusto a foto, né? Dou um zoom. Agora eu venho aqui, ó, que nem aqui. Essa foto aqui é do empadão de carne louca de 1 kg, né? Que é a publicação que a gente vai fazer. Então a gente vai colocar aqui as letras que eu quero. Vou colocar empadão de carne louca de 1 kg por R$ 39,90. Vamos colocar empadão de carne louca. Aí a gente vem em fontes. Eu gosto de usar essa daqui. Aí a gente aumenta. Ó, olha que legal. Aí eu venho aqui nas cores, ó. Eu tenho as cores, tabela de cores normais. Aí eu tenho esses outros aqui, ó, que são diferentes as cores. Vamos pegar uma bem chamativa. Vem aqui em aquarela. Olha lá. Aqui, essa aqui é legal. Aí eu venho em contorno. Tá. Aí a gente vai vender ele por R$ 39,90. Só R$ 39,90. Aí giro. Pronto. Aqui tem que ficar bem grande mesmo. Aí eu venho na cor de novo, vou colocar vermelho, isso aqui para chamar mais atenção. Aí aqui tem um vermelho diferente. Esse. Pronto. Aí agora eu vou colocar um QG aqui. Olha só, é bem facinho, galera. Não tem segredo aí. Você que tem delivery. Isso aqui faz uma diferença. Às vezes você postar foto só do produto é bonito no Instagram, mas isso daqui chama cliente, entendeu? E a maneira que a gente faz é uma maneira de vender sem aplicativo. Quando a gente tinha hamburgueria, a gente vendia só assim, porque a gente não tinha aplicativo no começo. Aí fica difícil. Tem cidade também que não tem aplicativo. Pronto. A gente vem, coloca o contorno ele destaca mais a letra, olha lá. Lançamento, vamos colocar em cima. Lançamento. Muda a letra. A letra fica a critério de vocês, tá? Eu gosto de usar essa. Mas tem várias letras aí legais. Vamos vir no azul de novo. Vou mudar esse daqui para esse também. Aí, agora ficou show de bola. Ó, aí a gente vem aqui, coloca o contorno. Pronto. Tem várias opções aqui, galera. Aqui fica aqui, ó, você pode colocar para trás, para frente. É muito bom esse aplicativo. Eu achei ele, ó, a gente pode colocar tipo assim, ó. Ó, olha que legal, que profissional que fica. Se você colocar sombra, né, na imagem. Estão vendo? A imagem parece que veio para frente, tem um efeito bem legal. Então ficou assim, vai ser que eu vou postar aqui, ó. Vamos postar agora no grupo de desapego. Vou mostrar para vocês. Eu já tô aqui no meu Facebook, olha só. Como vocês viram, eu postei essa daqui. Agora a gente vai postar essa no grupo de desapego. Já vim aqui, achei o desapego na minha cidade. Eu já estou em vários grupos da minha cidade, em torno de 10 a 14. A gente vem o que você está vendendo, itens. Aí adicionar fotos. Aí eu vou selecionar essa daqui e essa daqui. Olha só, duas promoções de empadão de carne louca que a gente está fazendo. Então eu vou colocar no título empadão de carne louca. E vou colocar o valor do menor, né? Porque tem dois valores. É só porque isso daqui não pode ficar sem preço. Então coloquei aí na descrição. Você coloca o seu cardápio. Eu coloco o meu cardápio, porque geralmente as pessoas já olham o cardápio e já vêm, olha, eu quero esse. Às vezes a promoção atrai o cliente e ela pede outro produto. Isso acontece raramente, né? Assim, acontece também. Então eu coloquei o cardápio já na descrição.
e meu número de WhatsApp no final. Aí eu vou vir em avançar. Aqui que é o negócio, galera. Aqui, ó, no Marketplace você posta e em todos os grupos da sua cidade. Olha só. Vou descer aqui para carregar mais, ó. Eu desço até lá embaixo, aí carrega. Ó, carregou. Aí eu venho clicando nos grupos que tem o nome da minha cidade. Ó, tem muita pessoa. Geralmente eu posto em 13 grupos. Olha lá. Vou colocando em vários. E se você fazer essa constância de postar todos os dias nos grupos, faz uma diferença no seu delivery. Ó, já deu 11 marketplace. 11 classificados, perdão. Então, publicar. Vamos lá, vamos publicar agora. E vocês vão ver, galera, é bom postar de manhã, antes de você abrir o seu delivery, que daí tem mais resultados. Olha lá, olha só que show que ficou. Viu só? Aí fica as duas imagens ali que a gente fez. E isso dá muito resultado. Galera, testem aí no delivery de vocês. Se vocês fizerem, tirem uma foto do seu produto e me marca lá no Instagram que eu quero ver como é que ficou. Então, é isso aí, galera. Bora pro vídeo. Eu tava um pouco parado o delivery aqui, aí eu acabei de fazer uma publicação no Facebook, divulgando os empadões, né? Fiz a promoção dos empadão lá, fiz a promoção de carne louca com coquinha de 500 gramas por R$ 21, R$ 21,90. Aí o cliente, em 5 minutos que eu postei, o cliente já me chamou querendo o produto, só que daí ele acabou escolhendo um de palmito com frango de 1 kg. Então eu já vou preparar para ele aqui. O outro que saiu pelo aplicativo já está pronto e saíram mais 3 pedidos da doceria também. Vou mostrar para vocês. Bolinhos da doceria já estão prontos. A Dani está preparando o outro pedido ali. Aí eu já tinha essa massa aqui, ó, pré-assada na geladeira. Então eu só vou montar e colocar para assar. Aí o empadão que saiu, que é combo, né, com ouro verde, que saiu pelo aplicativo, já está pronto. Então vou colocar esse para assar e sair para entrega com os pedidos que estão prontos. Já finalizei o empadão de palmito. Agora eu vou colocar ele para assar. Já passei a gema também. E vamos embalar os pedidos para sair para entrega. Já foi esses os pedidos que saíram. Tem mais 3 geladinhos na geladeira. O combo de empadão tamanho família com ouro verde. E aqui tem mais um empadão de palmito que está assando. Então agora deu um movimento aqui que saiu mais ou menos uns 4 pedidos de uma vez. Então eu vou sair com esses daqui. Enquanto o empadão assa, eu volto e levo aquele empadão. Pedidos estão prontos, estou saindo com 3 agora e vão ficar mais 3 para mim sair depois, que acabou saindo mais um da doceria e tem um do empadão, então vai ser 2 da doceria e um do empadão. Agora eu vou sair para entrega. Cara, acabei de chegar à entrega, a Dani esperou ficar pronto o empadão e já embalou aqui, deixou pronto. E os pedidos da doceria foram esses daqui, tem um cone também, tá aqui, ó, junto com esse bolinho, esses daqui são esses dois. Então, esses são os 3 pedidos que saíram, né? Eu não sei se vai sair mais, espero que sim. Se sair, eu vou mostrando para vocês. Os pedidos já estão prontos, agora é só sair para entrega. Galera, acabou que saiu mais 2 pedidos pelo Ikefome. Eu acho que esse já é o 15º pedido nosso. Graças a Deus deu movimento. Saiu alguns pedidos da doceria e alguns do empadão. Hoje, como é segunda-feira, tá ótimo. Então, eu vou entregar esses pedidos e já tô voltando. Os pedidos já estão embalados. Agora eu vou sair com nossos últimos pedidos da noite. Já são quase 11h40 da noite. Galera, como vocês viram aí, essa foi a nossa rotina de segunda-feira. Graças a Deus, um dia abençoado que vendemos bem. E eu ensinei vocês aí a como que eu faço para divulgar os meus produtos novos e os produtos que eu já tenho no meu cardápio. A vender também sem aplicativos, que a gente daí não paga aquelas taxas de aplicativo que todo mundo sabe que é 12% e isso pesa no final do mês. Então, essa é uma maneira muito boa e legal e que dá certo, uma maneira orgânica que você não vai gastar nada, só ali 5 minutinhos do seu tempo. Se você fizer isso todos os dias, eu te garanto que você vai aumentar suas vendas em quase 30%. Isso se você não aumentar mais, dependendo da estratégia que você utilizar. Às vezes você pode até oferecer uma entrega grátis pelo WhatsApp, que vai compensar, você ainda vai sair ganhando mais. E isso pode atrair seu cliente. Depende da sua região também, também da sua cidade, mas vai de cada caso em caso. E aqui seria legal a gente oferecer uma entrega grátis.
Então, galera, eu vou ler a palavra do dia agora com vocês e depois eu vou falar quantos pedidos que saíram. Palavra do dia. Vamos ler aqui. Reconhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Conhecereis a verdade vos libertará. Vos libertará. Galera, essa palavra condiz com o que a gente ensinou no vídeo hoje. A gente às vezes não conhece essa maneira de venda e a gente não busca saber a verdade. A gente não busca vender mais, a gente não busca vender sem aplicativo, porque às vezes a gente se acomoda vendendo no aplicativo ali e fica pagando taxa e taxa. E às vezes a gente não vê o dinheiro. Então a gente tem que buscar novos conhecimentos, temos que buscar coisas novas na nossa vida, porque a verdade liberta. O conhecimento traz a verdade e a verdade sobre as coisas liberta. Então, que Deus abençoe você, que você continue aí prosperando, conhecendo novas coisas, sabendo a verdade. Amém? Então, fique com Deus, se inscreva no canal. Ai, galera, nós já tava me esquecendo aqui. Nós vendemos 15 pedidos na segunda-feira. Graças a Deus foi bom, deu bastante movimento na doceria. No empadão eu acho que foram 5 pedidos, mas também o ticket médio do empadão é mais alto. Então, um compensa o outro. E é isso aí, galera. Se inscreva aí no canal, me siga no Instagram, João Gonçalves 98. Deixa o like nesse vídeo e até mais, galera. Tchau, tchau.